Olá pessoal, tudo bem? A gente chega aqui no canal trazendo para vocês a segunda parte da festa de Reis da Valéria e do Rubinho no bairro da Coab, em Baipendi, Minas Gerais. A festa foi realizada no dia 28 de janeiro do ano de 2023. E a gente está acompanhando nas imagens a chegada, as pessoas chegando no local da festa. Teve também um parquinho, né, para que os pais pudessem levar as crianças, para que elas pudessem se divertir, né, na piscina de pula-pula, né, também lá no escorrega. Então a garotada também fez a festa. E a gente acompanha agora nas imagens também a chegada da Companhia de Reis. E nós vamos acompanhar um trechinho, um pouquinho da chegada da Companhia de Reis na festa da Valéria e do Rubinho, no bairro da Coab, em Baipendi. Festa que foi realizada no dia 28 de janeiro de 2023. Vamos acompanhar um pouquinho a companhia fazendo a sua chegada com muita fé, com muita devoção e também com muita alegria. Parabéns à Valéria, parabéns ao Rubinho e parabéns aos integrantes da companhia, porque a festa foi maravilhosa. Então vamos acompanhar um pouquinho aí da chegada da Companhia de Reis. Yeah.
texto, né, gente? Vocês acompanharam aí a Companhia de Reis fazendo a saudação do terceiro arco e fazendo a sua chegada. Essa foi a segunda parte da Festa de Reis da Valéria e do Rubinho. Parabéns aos integrantes da companhia e a gente volta com a terceira parte aqui no canal. E eu quero pedir a você, se inscreva no nosso canal, compartilhe com a família e com os amigos. Um forte abraço do amigo Adilson Ribeiro e logo a gente volta com a terceira parte. Aí a gente vai mostrar a Companhia de Reis passando a coroa, também a distribuição dos doces e as festividades e as atrações da festa. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.